O governador de Minas Gerais, Romeu Zema, do Partido Novo, participou em Teoflotone do anúncio da retomada das obras do Hospital Regional. A expectativa é de que a unidade fique pronta em até 2 anos. O governador Romeu Zema, do Partido Novo, assinou a ordem de retomada das obras do Hospital Regional em Teoflotone ao lado de deputados e secretários. O local é o maior do estado, entre outras 5 unidades. As obras estavam paradas quando o projeto atingiu 50% da execução de um investimento estimado em mais de 100 milhões de reais. Cerca de 1.000 trabalhadores perderam o emprego e a população ficou sem saber quando o projeto seria concluído. O Regional de Teoflotone será concluído com recursos da Vale como reparação de danos causados pelos desastres da tragédia ambiental de Mariana. O diretor do DER, Departamento Estadual de Estradas de Rodagem e Edificações, Rodrigo Tavares, explica que a documentação exigida para o empreendimento está liberada. Tudo liberado, licenciamento ambiental, contrato com a empresa assinada. O prazo contratual para a empresa entregar a obra é de 24 meses, que a gente espera que seja cumprido, ou até que se antecipe um pouco, já que o estado tem dinheiro em caixa, o dinheiro está todo em conta para executar essa obra. Ao longo dos últimos 6 anos, a estrutura do maior hospital do Nordeste Mineiro foi destruída. O jornalismo da TV Leste registrou atos de vandalismo na construção. Agora o governador Romeu Zema conta que o projeto será concluído em até 2 anos. Chega de aguardar. Teoflotone já tinha de ter recebido esse hospital aí há 5 anos atrás, há 4 anos atrás. Tivemos depredação, a obra sequer foi cercada, teve algum tipo de acompanhamento durante esse período e tudo isso acabou dificultando, mas está resolvido. O importante é que agora sai e vai se transformar em realidade. O dinheiro, que é o mais difícil, já está garantido. Quando estiver pronto, o Hospital Regional de Teoflotone vai atender a 280 mil pessoas que moram em 11 cidades do Vale do Mucuri. Ele está equipado com pelo menos 400 leitos para atender a população, inclusive com UTI e UTI neonatal. O secretário de Estado da Saúde afirma que o hospital vai mudar o sistema de tratamento de pacientes em toda a região Nordeste Mineira. Esse hospital, então, vai poder reduzir essas demandas, esses vazios existenciais, e os equipamentos serão proporcionais então à necessidade. Lembrando que o recurso está garantido tanto para a obra, mais de 100 milhões, quanto para os equipamentos, mais de 140 milhões. Estou falando de equipamentos modernos, tomógrafos de última geração, ressonância, um bloco cirúrgico moderno, pronto atendimento moderno, que vai poder reconfigurar, reorganizar toda essa rede. É um ponto importante que nós não estamos entregando só um hospital, nós estamos entregando uma rede integrada com esse novo hospital, novo equipamento. A gente vai rediscutir, já está rediscutindo e pactuando com os municípios toda uma rede. Então, esse hospital não veio para concorrer com outros hospitais, veio para complementar e fazer essa região aqui um exemplo para Minas de atendimento.